Para cuidar de todo o seu acervo histórico, bibliográfico, arquivístico, obras de arte, objetos e mobiliário museológicos, além dos bens integrados à arquitetura, a Câmara dos Deputados conta com um setor voltado à preservação e restauração. São especialistas e técnicos da área de conservação e restauro e os auxiliares de higienização da APAEDF, Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais do Distrito Federal. São mais de 23 mil metros lineares de acervos distribuídos pela casa e em 16 reservas técnicas, monitorados constantemente para que sejam mantidos em ambiente adequado para sua preservação e ter garantida sua proteção. Mas, por mais eficiente que seja a conservação preventiva e o gerenciamento dos riscos aos quais estes bens estão expostos, o desgaste ocorre com o tempo. Então, a equipe de restauradores, que sempre trabalha com ética e segurança, mais uma vez entra em ação. Antes de cada intervenção, é feito um longo estudo para definir a melhor forma de tratamento. E conhecimento técnico e paciência são fundamentais, pois as restaurações podem ser complexas e demorar meses. Além do cuidado direto com os bens culturais, o setor desenvolve programa de educação patrimonial intitulado Arte por Toda a Casa. Este patrimônio também é seu. São workshops, oficinas e exposições para disseminar o conhecimento e fomentar a mudança de cultura quanto aos cuidados preventivos e uma maior participação solidária no processo de preservação destes bens. Com isso, a Câmara dos Deputados faz a sua parte para preservar e restaurar o patrimônio histórico e cultural do Brasil e do mundo. Música.